chega de perder as suas batalhas de chalupa. Anote essas dicas e bora lá. A primeira dica que eu vou te dar é como evitar o bode no teu navio. Você pode usar o bombardeio, é a forma mais eficaz de você expulsar o cara do teu navio. Quando a pessoa subir, você joga e o cara vai muito longe. É quase impossível ele conseguir pegar a escada novamente. Tenta deixar o cara subir o máximo possível para você jogar, senão ele pode cair até dentro do teu barco. Outra forma de você evitar o bode é com o Bacamarte. O Bacamarte, eles são 10 tiros, 10 bolinhas que dá 10 de dano. Só que ela também empurra o cara. Então quando o cara subir no teu navio, você dá o tiro aqui, nessa direção. Se você der um tiro no pé dele, ele vai também ser jogado para trás. Você pode matar ele de uma vez. Se você der um tiro nessa altura, você pode matar, mas corre o risco de uma dessas bolinhas escapar para um lado e ele ficar com 10 de vida e dar bode no teu navio, te matando, ancorando o teu navio. Então, sempre que você puder, dê o tiro o mais baixo possível e lembre-se, deixa o pirata subir no seu navio.